Vamos lá, rapaziada, desafio insano! Só vale o novo pet, o Doberman e o Leão. Beleza, rapaziada. Pega três porquinhos da Índia ou três pets igual aí. Junta no turno 3. No turno 5 pra tentar achar o Doberman mais cedo. Ou no turno 7 pra tentar achar o Leão mais cedo. Beleza, mano? Só vale Doberman e Leão na mesa. Fé em God, dude. Fé em God, dude. Tenta achar um porquinho da Índia mais cedo aqui, né? Tryhardar, né? Venom, Venom, Venom. Live até meia-noite? Eu sou escravo agora, pô. Vou comprar pão, vai lá, bebê. Sim. E. É. E. O que significa grau? O nível do bichinho ou tia day, tia? Deixa eu ver se vem um pouquinho mais cedo. Ganhou boa, George, né? Boa, bebê. Jogou fino, pô. Essa é a saideira. Ai, vou jogar um Brotato depois, mano. Não gravei nenhum vídeo hoje de SAP. Né? Mas também tô com essa cara de cu também, a disposição também, né, mano? A puta disposição também, né, velho? Meu Deus do céu, velho. Vendo, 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 vendo. Tô na facu, mas foda-se. Partidinha mais importante. Qual é, mano? Qual é, mano? Partidinha? Será que deu vídeo hoje? Nada, nada. Patetas da Lerdeza é bom. Faz um aquecimento, você ganha da vídeo. Bom. Bom. Nice! Junta turno. Turno 5, né? Falei, entre 4 e 25, tudo bom? Hoje já não tá bom. Tá mesmo não. Já tá meio estranho hoje, mas tudo bem, né, chat? To you, better never, to never, to baby now. Baby, baby, pogger, pogger. Queria estar em casa dormindo. Deixa eu baixar a música, parece do pagode, mano. Os caras malhando, mano. What the fuck? Ativa, Pedro. Se tiver um, não, mais de um, não. Nossa, Vitor. Até aqui em Goiânia, que é um forno, tá friozinho. Pois é, mano. Esse emote aí, mano. Sete homens. Dançando com os emotes mais aleatórios que tem, né, mano? Achei que do nada, né? Lariga! Oh, baby pug in my ass. Vamos passar o turno aí, rapaziada, pô. Vamos passar o turno, vamos querer, pô. Fala, Pauditano. Vamos querer passar o turno, rapaziada. Essa é boa, hein? Tenta achar o Doberman aqui, chat. Doberman. Doberman. Que isso, mano? Fuck me. Dude.
Mais uma tentativa, hein? Apostei no cachorro, filho. Oh, baby, pug me, na, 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 na. Doberman Leão é o meta. Mas é literalmente o meta, pô. Oi, Betatão, olha eu aqui de novo. Hoje parece que tem sap, hein? Tem não, Genilton. Vou chegar pro hotel daqui a pouco, mano. Chegou tarde. F. Baby, now. Os maridos da terra. Ainda bem que tu voltou pro 3D, do até não fazer justo teu olhar. Que isso, mané? Quatro descobertas e nada. Alguém já achou um Dober? Infinite Groot, Deafim, Anonymous, Adrian. Ah, mano. Só o Strayer Hardão, mané. Na, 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 na. Sai do serviço agora. F. Que geralmente jogo SAP mais tarde, mas hoje comecei com SAP, né, mano? Ah, BB, porque eu não joguei ontem. Na, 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 na. Quase perdi esse encontro hoje quando fui comprar pão. O bolso tava furado. Felizmente achei o dinheiro do chão, pé da padaria. Você levou 100 reais pra comprar pão, bebê? Ah, famoso ali é louco, né, mano? É que tem muita gente aqui em casa. Tem muita boca aqui em casa pra alimentar. 100 reais de pão todo dia. O cara chega tarde quando começa sapo e quando vem com o broteto, chega cedo. Fala, Kinguinha. Tudo bom, bebê? Deixa eu procurar meu Doberman aqui na raça mesmo, né, chat? É o jeito, né? Quando começa assim... Foi só pão, não. Fui fazer mais quanto. Oh, baby, fucking dick, right, na, na, na. Oh, baby, fucking cock, na, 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 na. Tô com frio, deixa que eu desquento, Kinguinha. Eita! Eita! Pilei dois dólares. Você pilou o dorme, meu mano. Às vezes teu irmão é uma desgrama. O moleque guardou louça por uma semana só pra quando eu estiver acabando de lavar, botar tudo na pinha. Eu matava. Cafezinho, porque ele... Que isso? Ah. Famoso alguns, né, mano? Famoso alguns, né, mano? O cara fez um Doberman level 12 e veio o leão ainda. Alguns. Oh, baby, pug me, na, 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 na. Deus tem seus preferidos. Essa é uma boa, é uma boa frase, George, né? Tem uns dois malucos de ontem com raiva de mim de tanto que eu falei de SAP ontem. Não sei nem como não tá banido, Genilton. É porque você é nome de velho, mano. Fica com pena de banir, pô. Pô, sacanagem banir o Genilton, né, mano? Não pode dar chocolate pro doguinho. Mas isso aqui não é um doguinho, é um Doberman. Ele é metade cachorro, metade homem. Morre nada, Kinky. Morre nada, pô. E aí, Joss, tudo bom? Fala, Gadomon. É, bebezinho, não ativa. É, neném. Agora eu não sei se o meta é ter um Doberman e um leão. Ou se... Sei lá, mano. Alguém vai descobrir o meta. Vamos ver, mano. Alguém vai dar certo. Tá ligado? Procurar um leão agora, né? Posso deixar level 3 esse bebê aqui, né? Tryhardar um pouco, mano. Botei melão no Doberman e não tinha lido o que ele faz. Boa, Maticus. Não ativa dois Doberman, não. Música troll. Ih. Ah, tá. A próxima, né? O Doberman, se ele for o pet mais de grau mais baixo da mesa, ele ganha mais 10 e um Coconut, pô. No level 2, né? Ah lá. Nice. Dois leões não ativam também, mano. A questão é o late game, né?
Ó, leão. Leão é brabo. Então, na verdade, eu posso deixar um Doberman e fazer quatro leão? Sei lá, mano. Sei lá. E aí, Gugão, tudo bom, bebê? Essa música me lembra quando eu era um Little Pogchimp. Você acha que dá pra usar o Doberman no casual? Dá, né, mano? Os peixes bolha. Não tô pensando direito hoje, mano. Coloquei net no celular pra ver sua net na escola. É, ficou com 4G é ruim mesmo. Gosto pra coca. Nice. Hoje tem broquinha. Bom, lancei o Doberman 3, filhão. Agora é procurar o leão. Leão Nelson, tá ligado? E fé em God. Eu acredito que a rapaziada vai fazer a mesma coisa aqui, né? Então, tem que me diferenciar, pô. Pro leite. O problema é que ter um Doberman 3 e um Leão 3... Talvez seja o meta, não sei. Só leão? F. Queria estar animado que nem você. Pô, mano, tô desanimado pra caceta, pô. Ih, Dati, não achou nada. F, mano. Isso é bom, jogar vaquinha. Ah, vou buffar o bebezinho aqui, né? Do jeito que dá, né? É o jeito, né? Joga sap. Lançou a pimenta no Doberman? Famoso louco, né, mano? Famoso louco, né? Olha esse mosquito, mano. Essa dói, pô. Não tem mais leão do lado, pegaram todos. F. Meu papai do céu. Kima, bebê. É, bebê, você não dá pra você, né? Seria o Doberman, o leão, o meta, pô? O Metasauro? Metasauro. Isso aqui é o quê? 15 mais 15, né? Posso deixar ele perto dos 50, 50, eu acho. Ok. Se você tivesse instalado a extensão, você saberia, Janilton. Só tem o Doberman tem água, né? Doberman com amendoim. Funciona, pô. Leão não ativa se não tiver outro leão em campo. Bebê. Ele literalmente ativa se ele se... Ah, tá. O cara escreveu da pior forma possível, até me confundir, mano. Ah, era pra cair no leão? F. Eu não sou pimenta, mané. Faz lives de jogos de campanha, batata. Difícil, hein? Quem sabe um dia, mano. Vou tentar lançar o Leão 3, mano. Leão e Doberman 3. Vamos ver se dá bom. Essa vai ser minha estratégia. Se não der bom... F... Já jogou Elden Ring? Já. Exclamação emotes, Genilton, emotes. Ou exclamação 7TV também funciona. Extensão sem nem o que é. Extensão pra botar no navegador, pô. Não vem nem. Roubaram meu leão.
Ele lançou o pênalti, Vini. Ai, dói. Fala, Caíto. Chegou tarde, hein? Acho que esse leão assim não é o meta, não, mas tudo bem, mano. Tem que ter fé, né, rapaziada? Não é isso? Não é isso? Olha lá o Eduardo. Se preparando pro late game, filhão. Podia ter um pet comida real de kibulo tinha do pente. Aleatório? Já achei 28 gulilha. Nossa, fana. Voltou o Cat GS, né, mano? E aí, Edu? Boa noite. Boa noite, Denem. Boa noite. Tamo aí, né, Edu? Mais pra lá do que pra cá, né? A puta vontade de existir. Saunibim, fofuxo fora da lei. Mente, mamãe. Olha, jogou invertido, neném. Tryhard, pô. Sabe que é tryhard, jogou invertido, né? Pipoquinha pode ser bom depois, sabia? Beleza, mano. Lançarem! Amendoim caindo no Doberman de novo, F, mano. Melzin? Se eu soubesse que isso dava pra um leão, eu faria vivo ainda. Você jogou Brawl Stars? Já, pô. Gostava bastante de Brawl Stars, cara. Jogava lá no serviço todo dia, mano. Acabei de fazer a prova e quatro falava que era a resposta, mas tava errado ao mesmo tempo. Quando em geral erra, porque o professor errou, pô. Tô fraquinho. Dois leão? Nossa, mano. Dois leão é o meta, hein? Será que dois leão é o meta? Bom, vou frisar aqui. Que eu acho que ter leão é o meta, pô. Eu acho. Isso que é meme. Eu não sei o que fazer, na verdade, mano. Vamos ver. Chocolate do corvo tem que ser comprado, é free. Tem que ser comprado de novo, mano. Custa 5 de gold se você vender o corvo. Já tô com 2,50 e 50. O leão... Se ele for o pet de tier mais alto da mesa, ele ganha... Ele dobra os stats dele, level 2, né? Esse é o problema, começar a empatar full, pô. Começar a empatar full, fico triste. Não roubou buff, gatinho, nice. Tem mamute? Não tem mamute. F. Meu medo é ficar fraco assim, mas tudo bem, né, mano? É que não vai ativar mais o leão agora, né? GG pindinho, o que o coco faz? É tipo melão melhor? Isso. Melão bloqueia 20 de dano, o coco bloqueia qualquer dano, mano. Fui de caixa. Qual era a sua área de especialidade da marinha? Eu era garçom. Não é nem zoeira, pô. Trabalhava com festa e esses bagulho. Festa, cerimônias e... serviços. Rancho, isso. Kaisar. Tem... Ai, fuck! Rancheiro, pô. É, rapaziadinha. Acho que eu estraguei o... Estraguei a run aqui, hein. Whatever, dude. O Kuruchi é o único que faz cerimônia amendoim. É... Tu era marinheiro? Marinheiro, mano. Aí eu fui a cabo e... meti o pé. Deu vídeo finalmente. Ih! Deu vídeo aonde, bebê? Cheio de gente viva ainda. Vai lá hoje furtaram meu caderno pra roubar a resposta de matemática. Fala comigo não, fala com a diretora, pô.
Vai falar comigo, pô. Imagine Dragons, né, mano? Bem 10, né, mano? Ai! Pô, mano, isso é o problema, velho. De ter vários leão, pô. Tô fraco com os caras que não jogam leão. Se o cara não lançar mais um leão na mesa, eu fico fraco, pô. F, né? F pra mim, né? É o Ben 10. Vamos só gaivota e galo. Mas só pode pôr galo quando a gaivota estiver segurando alguma comida. Gaivota e galo? Sem falar mal do lobby, ô Atômica. Pepino no Doberman é cão. Pepino no Doberman. Ele é louco, pô. Pá, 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 para, pá, pá. Sem falar mal do lobby, Andrei. Olha lá. Tem mais o que fazer aqui dentro, vem, né? Esse problema desse lobby, pô. Esse é o problema do lobby, pô. Pengode, mano. Vai, só vale um tier 1 e um rino, meme. Tem uns emojis bem raros, tem. Fubalei já fez várias vezes, mano. Gosto de paçoca. Ai, esse lobby é muito ruim, mano. Salve, salve, rapaziada do canal de Vand. Muito obrigado por assistir. Se inscreve e dá um like.